A Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, mudou as regras para a classificação dos remédios que podem ser vendidos sem receita médica. Com as novas regras, a lista de medicamentos dessa categoria deve ser ampliada. Pelas novas regras da Anvisa, os medicamentos que não precisam de receita médica devem atender a 7 critérios. O tempo de comercialização. Só se enquadra nessa categoria medicamentos com 10 anos de comercialização no Brasil ou 5 anos no exterior. O perfil de segurança. Significa que as reações adversas devem ter baixo potencial de danos à saúde. Indicado para tratamento de doenças não graves. Deve ser usado por curto período. Deve ser manuseável pelo paciente, ou seja, não precisa aplicação por injeção, por exemplo. Deve ter baixo potencial de risco à saúde, caso seja mal administrado. E não pode ter potencial de dependência. Para a coordenadora técnica de assuntos regulatórios do Sindicato das Indústrias Farmacêuticas do Rio Grande do Sul, as normas são boas tanto para o setor quanto para os pacientes. O medicamento isento de prescrição, ele é indicado para sintomas de fácil detecção, ou seja, que o paciente já conhece ou o seu cuidador ou um farmacêutico oriente, que são sintomas recorrentes, que passam rápido e que sim, ao administrar um medicamento isento de prescrição, ele alivia ou cessa esse sintoma. A Anvisa ainda não divulgou a nova lista de medicamentos que podem ser vendidos sem receita. Ela deve ser maior que a lista que está em vigor. As novas regras passam a valer a partir do dia 3 de setembro.